Para que consiga apreciar em grande forma tanta beleza natural, nos aviões da TAP não é permitido fumar, nem mesmo cigarros eletrônicos. Felizmente, neste avião, os equipamentos eletrônicos podem ser usados, desde que esteja em modo de voo ou equivalente. Caso se encontrem danificadas, apresentem uma temperatura anormal, produzam fumo, que não se recorde da sua localização ou tenham caído para o interior da estrutura da sua cadeira, deverão informar de imediato a tripulação. E por último, coloque as costas da cadeira em posição vertical, recolhe a mesa e aperte o cinto. Para mais informações, consulte o folheto de segurança que se encontra na bolsa das cadeiras. A tripulação deste nosso Portugal deseja-lhe uma boa viagem.